E aí, galera, mais um vídeo aqui pro canal, pessoal. No vídeo de hoje, mano, bora dar uma olhada nessa dupla fantástica aqui. Vinícius Júnior e Benzema, mano. Os dois fantásticos aqui, né, rapaziada? A melhor dupla do mundo, talvez. Vão enfrentar o Chelsea agora nas quartas. Vai ser mais um atropelo. Nossa, que caneta aqui do Vini, né? Vai ser um atropelo de novo, mano. Olha o Vinícius Júnior fazendo um golaço aqui no Mundial, né? O Mundial ele brincou demais, né? Benzema também sempre fazendo gol. O cara ganhou... O Benzema ganhou a bola de ouro, né, também. Não vamos esquecer disso. No ano passado o Benzema ganhou a bola de ouro, né, mano? E os dois funcionam muito bem juntos, né, cara? E o Vinícius destaca, ajuda a destacar muito, né? O Benzema, mano. Nossa, caneta aqui. O maluco metendo um carrinho, né? E, cara, vou te falar. São muito favoritos aqui contra o Chelsea. E vou te falar, maluco. Nossa. E vou te falar que se ele chegar numa semi, mano, Real Madrid cresce, mano. Real Madrid cresce, filho. Nossa, olha essa caneta do Vini aqui dentro da área, cara. O Campeonato Espanhol ficou ridículo pro Vinícius, mano. Impressionante. Nossa. Mais uma jogada fantástica aqui, ó. Olha o Benzema. Fazendo um gol de fora da área, né? Olha a curva que a bola fez, mano. E o Vinícius, cara. Muito fácil, né? Olha a assistência dele aqui, cara. Contra o Al-Hilal, né? Mais gol aqui do Vini. Mais gol do Benzema. Tá maluco. Eu acho que o Real Madrid passa fácil aí contra o Chelsea. Olha o Vinícius Júnior sozinho aqui. No Mundial, né, cara? A velocidade do Vini aqui agora. Puxando... Nossa. O tapa que ele botou na... que ele deu na frente, né, mano? Fantástico. Uma tabelinha entre os dois aqui. Só no 1-2, né, mano? Um devolvendo pro outro. Quase. Ia ser um gol fantástico aqui, né? Nossa. Que passe pro Modric, cara. Caraca, aquela assistência ali foi maravilhosa. Eu nunca tinha visto aquele lance, eu acho. Rodrigo também aqui recebendo um passe absurdo do Benzema. Olha o Vini dentro da área. Passe de boa aqui pro Vinícius Júnior. Olha o Benzema fazendo o gol aqui contra o Barcelona, né? O Vini contra o... contra o... Caraca, esqueci o nome daquele time. Aquele time laranja lá que é o... é o Shakhtar, né? Que é o... eles jogam todo ano, né, mano? Olha o Vini pra fazer mais um gol. É o artilheiro do Real Madrid na temporada, né, mano? O Vinícius Júnior. O Vini não só é o artilheiro do time, como também é o... o maior assistente, né? Incrível, mano. Na moral, fantástico aqui o Vinícius Júnior. E eu imaginei que essa dupla nunca ia dar certo, mano. Quando eu vi o Benzema falando aquelas paradas de ah, não vamos tocar pro... não toca pro Vinícius não, que ele tá jogando contra a gente. Eu imaginei que nunca ia dar certo essa dupla, mano. Eu achei que nunca ia dar certo. O Benzema fazendo gol de falta aqui também. O goleirão deu mole ali, né? Enfim. Mais gol do Vini, maluco. Muito gol do Vinícius, né? Nossa, tem uma assistência sem querer. Contra o Atlético de Madrid. Caraca, gol de cabeça do Vinícius, né? Que loucura, mano.
Pra quem falava que o Vinícius não falava, fazia gol nenhum, né? Até gol de cabeça. Nossa. Caraca, o gol que o Modric perdeu. Tá maluco, mano. Enfim. Nossa, mais um drible lindo aqui do Vini. Que passe do Benzema. Nossa, Vinícius Júnior destruindo ali, o maluco desmontou totalmente. Nossa, o passe ali, acabou que o Valverde furou. Num contra um aqui, optou por dar o passe pro Lucas Vázquez ali, né, se não me engano. O Benzema dando gol aqui pro Kroos. Canetinha só de caô. A tabelinha 1-2 com o Benzema, mano. Nossa, essa caneta. Nossa, essa caneta, maluco. Que isso, cara. Não tinha espaço ali não, mano. Contra o... o pessoal ali no Mundial, né, mano. Toma ali gol, filho. Toma ali gol. Esse gol aí do Vini era pra ser um cruzamento, né? Acabou que a bola passou por todo mundo. Mas é legal, né? Ver como tá entrando tudo quanto é jeito, mano. Os lances do Vinícius, né? Estão funcionando de todos os jeitos, mano. E apesar dele tá sendo muito perseguido, né? E o pessoal tentando entrar muito no psicológico aí dele. O Vini continua performando muito bem, né? Continua sendo decisivo, continua fazendo gol. Caraca, que jogada linda aqui do Vini. Rodrigo roubou ali a bola dele. Tentou o passe ali o Benzema. Muitas jogadas, né? Aí ficou fácil pro Vinícius, mas o cara se recuperou bem na jogada. Ó, pensou bem. O Benzema acabou perdendo ali, né? Nossa. Caneta aqui na maldade, né, mano? Tentando aqui com o Rudiger também, contra o Liverpool. O Benzema fazendo mais gols, né? Canetinha na maldade, só de sacanagem, né? Só de caô. Ó, e o Vini é difícil de derrubar, tá? O cara que tentou ir na maldade ali no corpo dele. Enfim, pessoal. É isso aqui. Sensacional aí o vídeo. A melhor dupla do mundo, mano. Não adianta querer intimidar Vinícius Júnior. Não adianta querer intimidar... não adianta querer intimidar o Benzema também. Muita experiência, né, mano? Mas enfim, rapaziada. Eu espero que vocês tenham curtido aqui o vídeo. Se você curtiu, deixa aquele seu like. Não esquece. E é nóis. Tamo junto. Forte abraço. Valeu. E até o próximo.